com a sua lente. Presta atenção aqui, Só que gente. acontece, eu muito tenho legal. Presta atenção. bruxismo, né? Já vou comentar. Então, meus dentes, tanto esse quanto esse, eles são ruidinhos, sabe? Só que... Oi, gente. Tá super rolando um vídeo da Virgínia Fonseca, a mulher mais famosa desse Brasil, falando sobre bruxismo nos dentes. E eu quero dizer para vocês que bruxismo tem tratamento. Antes de pensar em pôr lente, faz esse tratamento que é muito eficaz. Que o bruxismo nada mais é do que o estado de estresse emocional. Quando a gente dorme, a gente aperta os dentes e desgasta eles, tá? E tem 2 tratamentos super eficazes, que é o aplicamento de Botox junto com a placa de bruxismo, entre outros. Então, deixe aqui nos comentários, me procura que eu faço esse tipo de